Sigamos em frente, sem medo e sem tréguas. Mensagem de Saint Germain. Caríssimos e amados de Saint Germain, para que tudo seja novo, é necessário reciclar o que já está materializado. Vocês humanos ajuntaram muito lixo em suas consciências e em suas vidas. Aceitaram as religiões como redes de salvação. E pensam que por participarem desta ou daquela, serão salvos de si mesmos. Estamos aqui e em todas as instruções que enviamos, sempre colocamos um chamado, damos alertas ou fazemos uma convocação, para que vejam a verdade, escutem a verdade, proclamem a verdade e sejam a verdade. Deus Pai, Deus a Mãe, criaram tudo o que existe, somente com amor. Então todos nós somos o amor, o puro amor. E ao nos darem o livre-arbítrio, disseram: vão, cuidem de suas vidas, saibam escolher, pois nas escolhas estarão semeando e terão de colher. Não interferiremos nas suas escolhas, mas enviaremos nosso Filho, para deixar um roteiro seguro a seguir, que são leis superiores que devem ser obedecidas, porque elas representam um caminho a seguir. Prestem, pois, atenção, porque os homens da terra farão suas próprias leis, que colocarão algemas em suas mãos e cargas em seus pescoços, e sutilmente dirão que estão livres. Mas vocês estarão prisioneiros de dogmas, estarão prisioneiros de ordens de seres que nada sabem de espiritualidade, nem da vida e nem sobre a morte. Estarão prisioneiros de si mesmos. Mas eis que chegou o tempo das revelações e a verdade começa a vir à tona. Tudo está sendo revelado a todos, mostrando o que estão fazendo, o que desejam e o que querem, e o que fazem para continuar neste jogo de senhores e escravos. Abram os olhos querendo ver, abram os ouvidos querendo ouvir, e sem demora, comecem a liberar seus corpos das teias escuras destes seres malignos. A seta indicativa mostra o presente, a dádiva do casal perfeito, e ainda adverte que nada existe passado nem futuro. É neste eterno agora que podem caminhar e semear, como se não houvesse amanhã. E tenham a certeza de que eles não estão aí por acaso. Eles estão aí para que possam amá-los, compreendê-los e socorrê-los em todas as suas necessidades. Amados de Saint Germain, olhem para vocês e percebam como o tempo passou rápido. Vejam quantas oportunidades vocês perderam olhando o nada, indo para lugar nenhum. Digo-lhes que prestem atenção nesses dias difíceis que estão vivendo. O que esperam? Saiam desta escuridão e louvem aos Criadores Absolutos pela dádiva de mais um dia. Semeiem com inteligência, pois chegará o dia da colheita. Não parem nos últimos acontecimentos. Há um roteiro divino a ser seguido e estratégias superiores a serem obedecidas. Não julguem, não condenem, não emitam energias negativas, pois de escuridão o planeta está cheio. Saiam do negativismo e comecem a criar um mundo novo, onde tudo se transforma em luz. O planeta Terra, a casa provisória onde estão fazendo estágio, está muito destruído. E digo que dará muito trabalho para recuperá-lo. Os oceanos estão sofridos, e com o degelo das calotas polares, é óbvio que o nível será ultrapassado e as águas serão jogadas para fora. Assim, os continentes sofrerão alguns danos. Ao menor sinal de tempestades,
fiquem recolhidos e unidos, e não blasfemem, pois tudo foi criado na luz, com luz, e só a luz existe. A escuridão é criação dos outros senhores. Não tenham medo, pois onde tem luz, não tem escuridão. Deixem a justiça divina cuidar de dar a cada um segundo suas obras. Não há erros nem injustiças nesta operação resgate. A escuridão está se revelando, e só não vê quem não quer. Se vocês, irmãs e irmãos, já compreenderam do que se trata, não se envolvam mais com nada deste mundo material, porque isto está com os dias contados. Limpem seus mundos internos, sejam puros como as crianças, pois delas é o reino dos céus. Gratidão, amados de Saint Germain, recebam de minhas mãos o fogo sagrado violeta e vamos em frente. Ainda não é o fim do jogo. Confiem, está escrito. Mensagens canalizadas das hierarquias da luz para estes tempos.